Alô pessoal, aqui quem está falando é o professor Fernando Grins do canal Matemático.com e nesse vídeo vamos prosseguir nossos estudos sobre limite de função de duas variáveis. Hoje nós vamos ver um teorema muito importante que vai nos ajudar muito. Mas antes de enunciar esse teorema, eu gostaria de comentar uma situação que eu criei aqui para vocês entenderem melhor o teorema que eu vou enunciar. Eu tenho aqui o limite de uma função, quando x tende a x0 e y tende a y0, o limite dessa função tende a zero. Então, essa função, o limite dela tende a zero, se aproxima de zero. Então, essa é uma função tendente a zero. E essa é uma função aqui do lado, cujo módulo é menor ou igual a um determinado valor m. Então, essa função ela sempre vai ser menor que um determinado valor m. E ela é dita que ela é dita função limitada. O valor absoluto não ultrapassa o valor de m. É sempre menor ou igual a esse valor. Então, ela está limitada, né, a um determinado valor e esta aqui tende a zero. Pois bem, dito isso, apresentado duas funções, uma que tende a zero e uma que tem o seu valor limitado e, por isso, função limitada. Eu tenho aqui que o limite do produto de uma função que tende a zero com uma limitada vai ser zero. Sim, porque esta tende a zero e essa não passa de um determinado valor. Ora, uma função que tende a zero, zero vezes um valor, qualquer que seja, vai dar zero. Então tá aí, pessoal. O produto, o teorema que eu tenho para enunciar para vocês, e agora eu vou dizer, Teorema do limite do produto de uma função limitada por uma que tende a zero. Temos uma função limitada e uma que tende a zero. O produto dessas duas funções vai ser, o limite do produto dessas duas funções vai ser zero. Vamos ver na prática, porque só falando assim teoricamente fica meio confuso. Aqui eu tenho, já exemplificando, né, uma função cosseno de y, que é uma função limitada, o seu valor está entre menos 1 e 1. É uma função limitada e agora vai ficar fácil de entender. E uma função que tende a zero, porque quando o x tende a zero, essa aqui tende a zero. E essa aqui é uma função que eu tenho certeza que fica entre esses dois intervalos. O módulo dessa função é maior ou igual a zero, menor ou igual a 1. Então, esta função é limitada, né? Seu módulo é de 0 a 1 e o valor absoluto, né? O valor dela, né, é de menos 1 a 1. Mas o seu módulo é de 0 a 1. Tudo bem, eu sei que ela está limitada nesses valores, esse aqui tende a zero, então o produto vai ser zero. Por quê? Porque zero vezes qualquer que seja o valor ali dentro, não interessa qualquer um deles, multiplicado por zero vai dar zero. Então, o produto de uma função limitada por uma que tende a zero vai ser zero. Vamos pegar outro exemplo para a gente poder absorver melhor essa ideia. Aqui tem outro exemplo, né? Limite quando x tende a zero e y tende a zero, de seno de 1 mais y sobre y. Ora, pessoal. Quando o y tende a zero, isso aqui vai dar zero, mais 1. E aí nós vamos ficar com seno de zero, de 1 sobre zero, sobre uma, não sobre zero, mas sobre um valor que fica diminuindo e se aproximando de zero. Ora, 1 dividido por um número que está diminuindo vai dar um número que vai crescer. Mas o seno desse número que está variando não interessa. O seno desse número, ele vai estar entre menos 1 e 0 sempre. Não interessa o quanto esse número varie. Ela está limitada de menos 1 a 1. Logo, esta aqui que tende a zero, visivelmente tende a zero, vezes uma que é limitada, de menos 1 a 1, resposta desse limite vai dar zero. Novamente, uma função limitada, essa aqui,
produto de uma função limitada por uma que tende a zero. Bom, o problema é que nem sempre vai ser fácil de ver essa função limitada. Aqui está fácil de ver, porque é seno, é cosseno, né? Mas uma função limitada, ela às vezes é meio difícil de decidir quem é a função limitada e quem é a que tende a zero. Vamos pegar uns exemplos mais elaborados. Bom, nesse caso aqui, vocês podem escolher várias curvas que vocês quiserem. Vocês nunca vão conseguir provar que o limite não existe. Então, vamos tentar provar por esse teorema, né, qual é o valor desse limite. Eu vou fazer o seguinte, vou pegar o 3y, vou tentar fazer um produto de função limitada. Vou colocar o 3y aqui na frente, vocês já vão entender, vai ficar limite de 3y vezes x ao quadrado dividido por x ao quadrado mais y ao quadrado. Isso quando o x tende a zero e y tende a zero. E aí, tendo isso aqui feito, né, eu vou agora tentar classificar essa função aqui. Eu estou vendo que essa função aqui visivelmente tende a zero, não tenho dúvida, porque se o y tende a zero, 3 vezes uma coisa que tende a zero vai tender a zero isso aqui. E esta aqui, que talvez seja a nossa função limitada. Por que que eu acho que ela pode ser limitada? Ora, essa função, o x tende a zero e o y tende a zero, eu quero colocar para vocês que pode um ser zero ou o outro ser zero, mas não os dois vão ser zero. Eles vão tender a zero. Então, não pode os dois ser zero. Eu posso ter um deles zero e o outro não zero. O outro tende a zero. Então, o que eu quero que vocês enxerguem é que nós vamos variar isso aqui e esse termo aqui, essa função, ela nunca vai ser maior que 1. Eu vou provar isso para vocês fazendo o seguinte: tem dois limites. Um limite é o x ser 0, valor extremo, e o y ele vai se aproximar de zero, ele não é zero, ele vai tender a zero. Então, se o x for zero e o y tende a zero, eu tenho zero sobre zero mais y ao quadrado. Ora, isso aqui vai dar zero. Um dos limites, um dos extremos é zero. O outro extremo que eu quero colocar para vocês é o y ser igual a zero. Bom, se o y for igual a zero, eu não posso dizer que o x é zero. Porque os dois não podem ser zero. Um pode ser zero, mas o outro tem que estar tendendo a zero. Porque zero, zero é um valor, é um ponto que eles nunca vão chegar, eles só se aproximam. Bom, se o y for zero, o x é um valor pequeno, mas não zero. Então eu vou ter x ao quadrado sobre x ao quadrado mais zero. Isso vai dar 1. Então esta função ela pode variar de zero até 1. Os dois extremos. Então eu posso colocar aqui esta função aqui, x ao quadrado sobre x ao quadrado mais y ao quadrado é maior ou igual a zero, menor ou igual a 1. Ela vai estar dentro deste intervalo para qualquer valor que o x e o y assumirem. Sabendo que a parte de baixo vai ser sempre um pouquinho maior que a de cima, ou até mesmo igual, que é o limite máximo. Então, uma vez que essa função, e vocês analisem bem, né, tem seus valores contidos entre 0 e 1, e esta aqui é zero, então fica zero vezes uma função limitada, resposta zero. Então, o limite da função é zero, por esse teorema que a gente acabou de apresentar. Vamos então para outra questão.
Bom, essa questão aqui, ela é um pouquinho mais trabalhosa. Primeiro, né, o limite, né, eu vou separar em dois limites que eu posso fazer isso. Limite 3x ao cubo sobre x ao quadrado mais y ao quadrado mais limite de 4 y ao cubo sobre x ao quadrado mais y ao quadrado. Bom, aí como é que eu vou fazer? Aqui também, né, pessoal? Aqui é x tendendo a zero, y tendendo a zero, x tendendo a zero, y tendendo a zero. Como é que eu vou provar agora, né? Como é que eu vou me enquadrar, quer dizer, na situação do limite do produto de uma função limitada por uma que tende a zero? Bom, eu vou fazer um artifício aqui para vocês. Vou separar aqui, eu posso separar como limite. Eu vou botar aqui 3x como uma função que tende a zero. E aí vocês têm que ter habilidade e vou deixar x ao quadrado sobre x ao quadrado mais y ao quadrado como a função limitada. Então aí pelo exercício anterior a gente está vendo pelo mesmo motivo que essa função aqui é limitada e esta aqui para qualquer valor que eu colocar tendendo a zero, né, aqui a gente já viu da questão anterior, isso aí é por similaridade, que essa função ela está limitada de 0 a 1. E a outra função aqui também, que eu vou escrever, deixa eu botar aqui, mais limite 4y. Y ao quadrado sobre x quadrado mais y quadrado. X tendendo a zero e y tendendo a zero. Esta função aqui também é limitada. Seu valor está limitado de 0 a 1. Bom, então, dando prosseguimento aqui, x tende a zero, essa função tende a zero e esta aqui é limitada. Esta aqui tende a zero e essa aqui é limitada. Então vai ficar uma coisa que tende a zero vezes uma que é limitada mais uma que tende a zero vezes uma que é limitada. Então somando as duas parcelas, tendendo a zero vezes uma limitada vai dar zero, mais tendendo a zero vezes uma limitada também vai dar zero, e zero mais zero dá igual a zero. Então, este é o limite desta função aqui em cima, tá, pessoal? Usando o teorema. Bom, esse vídeo foi feito para mostrar o teorema do produto de uma função limitada por uma que tende a zero e mostrar como se aplica. Então, ficamos por aqui. E se vocês gostaram do vídeo, clique no positivo, divulgue nas redes sociais, coloque o matemático.com nos favoritos. Então, pessoal, até o próximo vídeo.